We've had 30 years of pep talking and selling positive ideas. And I'm sorry, but it doesn't work. Because if it would have, the emissions would have gone down by now. They haven't. And yes, we do need hope. Of course we do. But the one thing we need more than hope is action. Once we start to act, hope is everywhere. So instead of looking for hope, look for action. Then, and only then, hope will come. 7 years ago, we decided to change our life. We moved to Ireland. We became vegetarian. Now we can use the public transport or even cycling. But that wasn't enough. And that's why Solabeless came out. This is a fashion revolution. So why by fixing my clothes will be good for the environment? Buying clothes has never been easier. 80 billion items are manufactured every year. We're putting too much product out there, most of that product ending up in landfill. So-called fast fashion allows consumers to buy more, but they're wearing these garments less often and disposing of them at an unprecedented rate. Se a gente pensar na indústria tal de fast fashion, que você tem numerações assim, tipo, já pré-moldadas e tal, e que vão sempre precisar de um ajuste, porque nem todo corpo é igual, entendeu? Tipo, nenhum corpo é igual na real, né? E daí você pode não só apenas consertar a roupa, você pode também, tipo, customizar ela, colocar, tipo, uma gola diferente, colocar, sei lá, um tecido de oncinha na gola, fazer um forro da hora pra peça e tal, pra uma jaqueta, um forro da hora. Não só, tipo, diminuir barra, não só deixar a peça ajustada ao seu corpo, entendeu? Fazer outras coisas também. Então, tipo, quando você coloca uma coisa a mais dessa na roupa, quando você, tipo, a probabilidade de você dar essa roupa embora, assim, é muito menor, né? Você fica naquela, né, tipo, ah, essa roupa aqui não me serve direito, essa roupa aqui, tipo, não sei como usar, eu tô cansada dela, não gostei dessa gola, não gostei, tipo, de como ela é, não gostei desse botão e tal. E aí você acaba dando embora, aí você vai e compra outra peça praticamente igual. Por que não reformar? Por que não trocar os botões? Por que não, tipo, fazer uma manga diferente? Por que não, sabe, customizar do jeito que você quer e tal? E usar essa roupa mais e mais. E aí é onde entra o brechó, né? Que é, tipo, você tá reutilizando a roupa. Você tá, tipo, se alguém já usou a roupa, sei lá, umas 30 vezes, você vai lá e vai usar mais 30, ou mais 20, ou mais 60, não sei. E aí você vai e deixa a roupa, tipo, do jeito que você quer, entendeu? Troca o punho da jaqueta, sabe? Deixa o cos da calça mais ajustado ao seu corpo, ou não, ou mais largo, entendeu? Ou aumenta a peça, ou coloca uns detalhes, tal. Então, tipo, é pra isso que o Solabeless está aí. Obrigado.